E aí galera, vanguard aqui com vocês, dando sequência ao nosso, ou pra quem pulou o episódio zero, seja bem-vindo ao nosso detonado de Short Street To Earth. O nome dele é esse mesmo? É isso mesmo? Short Strip To Earth. Por que, que meu cérebro tava falando que você tava. Errado? Deixa, relaxa, gente, eu tô meio ficando maluco. Só, só ignora, é. Problemas meus. Vocês gostam do meu canal porque eu faço essas merdas. É, voltando. É, então é o seguinte, eu tava tendo uma teoria aqui para ajudar quem tá rodando com a Nuke Runner. Essa arma, se a gente der scrap nela, ela dá 300 de sintético, 250 de mineral, 50 de combustível e 8 de exótico. Se vocês olharem esse container, ele dá 600 de metal e 400 de sintético e munição. Vocês estão vendo o parâmetro do que eu estou querendo mostrar para vocês? Quanto que custa para fazer uma arma dessa? É o que eu quero saber agora. que a gente pode fabricar ela, certo? Então tá aqui, ó, 400 450 e 14. 400 450 e 14. É, tem um diminishing return violento, mas é um jeito de você condensar recurso para transportar usando isso daqui como storage. Ai, deve. Isso aqui é erro de design, tá? Na boa. É erro de design pesado. Você poder usar esses carinhas para fazer isso, porque é o seguinte, ó, eu, deixa eu te explicar o porquê que eu estou falando isso para vocês entenderem, tá? Eu vou dar a Store nessa Turret aqui só para fazer mais sentido. Se a gente clicar aqui, ó eu posso fabricar um Fuel Pack, por exemplo, que guarda 50 de combustível gastando 10. Lógico, é muito mais eficiente. Você crafta o recurso que vocês estão vendo aqui, ó, é o que ele guarda e custa 10 de combustível que é perdido. Você tem esses packs aqui do jogo. Tem o Exóticos também que está aqui embaixo. Tá? São esses packs aqui do jogo. Você pode ver cada um pack desse gasta um slot desse. Então, se você está com um excesso abusivo de recurso, e não se importa de ter perder parte do recurso, isso aqui é o jeito mais foda do jogo de condensar recurso. Porque olha a diferença de eu guardar 100 de metal num espaço para eu guardar 300 de sintético, 250 de metal, 50 de combustível e 8 de exótico. Isso aqui seria cinco packs de sintético, quase três packs de metal, 2,5, e meio, né? Um pack de fuel e quase dois packs de exótico. Literalmente no espaço de um espaço aqui. Tá? E bom, eu considero isso um erro de design e vocês julgam do jeito que vocês quiserem. Beleza? Então dito isso, vamos pro Star Map. Aqui é o mapa do sistema solar e aqui é o mapa do setor. É. Parecido com o FTL, mas não é igual. Você não precisa teleportar usando o Warp igual é no FTL. Você pode voar até lá. Beleza? Isso é importante para naves grandes. Geralmente, você voar até o lugar, a distância daqui a aqui é bem grande. E você vai ganhar e, ou perder esses recursos aqui. Aí vira uma decisão tática. Por isso que nave grande é mais fácil do que nave pequena. Tá certo? Então, aqui, ó. A gente vai ter que ver qual que é o jeito de navegar. Eu posso vir aqui, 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 aqui. Não, já tá errado. Na verdade, não, está certo. Peraí, de todo jeito eu tenho que pular dois setores. Esse setor aqui veio complicado. para um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. São dez pulos. Vamos tentar a opção. Um, dois. Não, de todo jeito vai ser muito pior, ó, porque 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na verdade dá na mesma, de todo jeito são 10 jumps pra fazer tudo. Com exceção de que eu posso voar manual e voltar aqui, que essa distância é bem curta, então faz mais sentido eu warpar primeiro pra cá, tá? Beleza, então vamos lá. Primeira coisa, esse planeta aqui, ele dá pra gente uma missão que você pode trocar créditos por um módulo de integridade. Os módulos que ele dá para você variam entre, se eu não me engano, é 5 e 9 de Integrity, tá? É aleatório qual módulo você vai pegar, cada um deles custa 200 créditos. E para socar eles, dá mais ou menos alguma coisa equivalente a 150 de recurso, que vale um cada recurso, tá? Eu usei muito isso aqui no Detonado dos Apoiadores, tá? Porque a hora que eu perdi o HP na Nuke, foi pesado. Tá? É totalmente aleatório. Beleza, então isso aqui é um planeta pra gente colher... É combustível tá certo então vamos lá e a, a chance de acidente é abaixo da média vamos ver o nosso RNG beleza ele tá falando que teve uma tempestade e isso mudou você quer arriscar ou não e a gente vai não tem problema tá então a gente pegou 18 de combustível perdemos 50 de metal e 25 de sintético foi o pior outcome possível beleza então tranquilo paciência vamos pro próximo Beleza? Então isso aqui é um planeta normal, a gente pode explorar ele. Então tá então falando que aqui é fácil fazer Eco Harvest. Eco Harvest é o seguinte, você vai fazer um harvest no planeta, destruir o bioma dele. Se você for só harvest, Eco Harvest você não mata o planeta, mas você pega menos recurso e você pode só fazer research e deixar o planeta intocável isso aqui dá mais dinheiro e dá um faith point só que você não pega orgânico isso aqui dá um pouco menos de dinheiro bem pouco a menos você pega mais você pega bastante orgânicos é né, mais orgânicos e não pega é, ponto de, de faith e o próximo você destrói o planeta pegando o mesmo ponto de crédito disso e o dobro de orgânico disso tá certo e não pega faith não tem consequência de destruir os planetas nesse jogo Tá certo? Então, vamos lá. Beleza? Então a gente pegou um monte de coisa, tá? Tudo. Frutinha, semente, ovo. E a gente fez isso sem machucar nenhuma criatura, tá? Que é o que eu vou fazer nesse playthrough. Eu não vou fazer playthrough malvado. Eu fiz isso na Random Nook. Pô, o Sol do, Nuke, poupa, do saldo apoia -se. Então a gente pegou 145 orgânicos e 104 créditos. Guarda-Xenodata o nome. Foda-se, é crédito. Não complica as coisas fáceis, não, Devs. Mesma coisa? Aqui ele está falando que detectou uma plasma storm pequenininha, tá? É para coletar combustível. Vamos arriscar. E beleza, aqui não aconteceu o acidente, a gente pegou 91 de fio. Tá? O recurso mais raro no early game é combustível, beleza? Costume. Toda vez que a gente pula, gasta 50 de combustível. E a gente foi emboscado por uma nave rato, tá? Então lá, primeiro combate do jogo. Ele detectou, tá falando que ela tem um escudo de energia ativa e pelo menos quatro dispositivos de arma. Tá é o Lorde do Império. Isso aqui fora o boss é a nave mais poderosa que a gente vai enfrentar nesse setor, beleza? Então você pode tentar pagar a extorsão dele, que são 170 créditos, subornar ele por quatro exóticos ou dedo do meio batalha. Que sempre essa opção aqui. Via de regra, a não sei que você tenha num evento do Style Patrol, é a melhor opção, tá? Quase sempre. Então vamos lá. Beleza. Essa aqui é a melhor nave não boss, ela é o sub-boss do setor. A gente vai dar load pro modo de combate em todo mundo. E é por isso que era importante ó, ter o drone aqui. Que a arma ela vem descarregada no combate, ó, tá vendo? O tempo tá correndo porque eu tô na dificuldade mais alta. Senão era pause. Beleza? O drone já tá ajudando, com a skill dele, a diminuir o tempo de recarga de 10 para 8 segundos e meio. Enquanto que o resto do pessoal das armas, ó, ainda está a caminho. Beleza? Então, é por isso que é a troca de ter os caras dormindo ou nas armas. Beleza? Então, vamos lá. Esse daqui, ó, é a melhor glory do jogo. Essa, essa, esse carinha, Accelerated Greenhouse. Tá? Porque cabe 5 pessoas nela, Ok? E a gente não quer destruir esse módulo aí. Então vamos lá, para mirar, você aperta o número da arma com o botão 1 2 3 4 5. E aí você escolhe onde você quer mirar, tá? A coisa mais perigosa aqui é essa arma porque ela é uma arma balística. Então a gente vai mirar o BFG direto nela, certo? Agora a gente vai pegar os nossos mining lasers e a gente vai mirar na área geral que não acerte a glory aqui. É importante isso, tá? Então eu vou mirar na ponte por que, Vanguard, está mirando na ponte com aquele ali? Porque se eu destruir a ponte, a ponte, cada tripulação que está na ponte, dá um nível de pilotagem em bônus de evasão da nave. E quanto mais evasão tem, maior fica essa mira. O que afeta essa mira é a precisão da sua arma e a evasão da nave inimiga. Beleza? Então, esse carinha aqui, ó, a gente já vai mirar sem pegar esse reator, porque ele também é importante. Tá certo? Aqui, ó. Tá, aqui é um lugar legal para acertar. Beleza? E a última arma, que é a arma 4, mesma coisa, vamos ajustar o ângulo dela aqui, tá? Porque de novo, eu não quero pegar nem a glory e nem o coisa. E ele, ó, ele tem um capital missile, do it yourself, tá? É a versão porcaria do que, que a gente faz. É literalmente a mesma arma, tá? É um decoy, isso aqui é só para sobrecarregar a point defense. Beleza? E ele faz dois de dano no casco. É só isso, mais nada. Tá certo? Beleza? olha aqui vocês podem ver o combate, tá certo? A nossa arma acabou de dar o tiro, tá? Esse é o tiro da BFG. E eu tô em velocidade lenta ainda para vocês verem, tá? Ó, pontos de escudo, ponto de armadura. O da minha nave vocês podem ver aqui em cima, tá? Aí aqui tem o quanto de energia a nave está usando, a deflexão dela, a evasão dela, bônus de se da nave e a tripulação que a nave tem. Tá certo? E repara que o tamanho das minhas miras diminuiu. Por quê? Porque as armas agora estão tripuladas, tá certo? Isso afeta a precisão. Isso é uma arma balística. Arma balística ignora escudo. Só que a maioria delas pode ser abatida por point de Vocês já já vão ver o meu point de defesa tirando. Você não pode dar manual targeting com point defense. Eles escolhem o alvo sozinhos, tá certo? E também não tem como ver a vida de projétil. Você vê a vida só de nuke. Beleza? Eu vou deixar em câmera lenta um pouquinho. Repara que os projetos literalmente atravessaram o meu escudo. Certo? Talvez a gente consiga destruir um tiro ou não. Tá? Eu tô deixando em câmera lenta para explicar as mecânicas pra vocês. Ó. Esse aqui bateu na minha nave. Não, ele foi destruído por point defense. Tá? Porque não deu nem deflect, a gente não perdeu o casco. E esses três vão errar o alvo. Beleza? Então eu vou soltar a câmera aqui um pouco, velocidade. Então, nosso escudo já tá com 8 de 19, quase caiu. Aí perdemos o escudo. Tá? Toda vez que o seu escudo abaixa, ele leva um overload de 15 segundos. Tá certo, é aí que é o counter de escudo para você não poder pôr 40 escudos e o escudo ficar baixando, regenerando, baixando, regenerando, zerou, ferrou. Tá aí, a gente levou dois de dano na nave. Você quer ver aonde bateu o hit? Ó, você pode passar o mouse em cima, é uma opção. Tá aqui, aqui foi um dos dois de dano, ou você pode pôr a visão externa, fica mais fácil de você identificar porque fica marcado no casco da nave. Tá certo, beleza. Beleza. Então vamos voltar para a nave deles. Ó, eles também perderam o escudo. O nossa, BFG conseguiu dar o stun que eu queria aqui. Tá legal? A gente danificou a Nuke deles, ó, então ela não pode ser jogada. E vamos lá. Tá, tirar a visão externa. E agora é só assistir a luta, tá? Tipo, essa primeira batalha a gente não, Essa nave não precisa de micromanagement nas armas. Então é meio que deixar a coisa correr. O nosso escudo voltou, ele vai cair instantâneo. Então, acertou um módulo nosso, ó, perdeu 5 de durabilidade. É assim que seus módulos são deletados do nada. Inclusive, eu estou fazendo a coisa que você nunca deve fazer, que é lutar com esse carinha aqui. Ó. Se um laser desses acertar, essa Mad B ela é destruída instantâneo. E ela é o item mais importante que a gente tem. Tá? Então, toma cuidado com essas coisas. A gente acertou um reator dela aqui atrás. Então, tá, e agora ela perdeu muito da manobrabilidade dela. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos olhar as nossas armas e ver se a gente consegue acertar alguma coisa vital na nave inimiga, Tá certo? Esse aqui é o container que eu falei, o FO que eu falei no, no último episódio. E não tem nada aqui que eu queira acertar. Então, só vamos manter o tiro. tá pra falar a verdade, essa arma aqui, ó, ela tá com a mira dela é ruim por isso. Eu só não quero acertar nada que eu quero pegar. E o que você pega de loot é relativo com o que é destruído da nave, tá? Módulos danificados ou destruídos você não pode pegar como loot. Beleza? Então, tranquilo. Mais um de dano, ele morre. Tá morto. Já era. Beleza? A gente levou bastante dano, mas é normal. E ele, inclusive, acertou meu tanque de combustível. A gente pegou um módulo só. Tá aí o que a gente pegou de loot. Tá? E a gente pegou um reator dele que gasta munição para fazer o que tem que fazer. Tá? E a gente está vazando combustível porque o tanque de combustível foi danificado, é normal. Tá? Os seus tanques, o tanque de orgânico e combustível, geralmente vaza quando é danificado. Beleza? Foi reparado, acabou o vazamento. Esse reator aqui ele é interessante para uma coisa. Você andar no mapa com ele, eu não acho uma boa ideia. Mas ele é um ótimo reator de combate. Tudo que você está vendo que tem esse barra 100 RU só funciona, só é processado isso aqui enquanto você está andando pelo mapa. Sacou? Então isso aqui é um reator de 16 de power, que é o reator mais potente que a gente tem por enquanto. Só que ele só funciona bem em combate. Senão eu vou ficar drenando meu suprimento de explosivos para ter esse reator. Por enquanto a gente não precisa da energia dele, deixa ele guardado, porque sempre é uma opção. Tá legal? Então vamos colocar aqui. Vamos pôr o pessoal no modo de viagem interestelar. Espera todo mundo chegar onde tem que chegar. Então, que basicamente é esses dois aí congelarem. Memoriza o dreno de comida e o quanto você ganha de, de research, que é o que determina o que você tem que fazer. Tá? Aqui é uma estação de reabastecimento de combustível. Essa Wii Star Fuel é o único lugar do jogo que vocês vão comprar Star Fuel por um crédito. Sempre ele é vendido por um, tá? Então, pode esvaziar o tanque dele, você não perde nada por isso. O valor médio do exótico no jogo é 30, tá? O valor mais baixo é 24 e o mais alto é 58, tá? Pra estação, é difícil alguma coisa que compra por mais do que 38. Mas por enquanto a gente vai guardar os exóticos porque eles são úteis, tá certo? E é só isso. Por enquanto é só isso, ok? E se a gente quiser, a gente pode comprar esse tanque de combustível. Ele é pior do que o nosso, tá? Porque a gente fez o upgrade. E você pode comprar um pack de combustível que custa mais ou menos 2 por pack, tá? Que a gente não vai fazer, ok? Tranquilo. Aí agora eu tenho uma opção. Eu posso explorar esse sistema andando com a nave, e às vezes aparece algo escondido ou não. Ou eu posso ignorar que tem alguma coisa aqui e ir embora, tá? Eu vou explorar essa vez para mostrar para vocês que é uma das coisas boas da Blue Star, ela tem o um motor mais eficiente do jogo, então exploração vale muito a pena com essa nave, beleza? Então a gente encontrou pedaços de metal flutuando no espaço e a gente pegou 108 de metal e 66 de sintético, mais do que valeu a pena. E para você explorar o sistema inteiro é só fazer isso aqui, tá? Não vai ter nada muito fora do círculo, não, tá bom? Então agora a gente vai voltar para cá, ok? E eu vou ensinar para vocês uma coisa. Eu arpei sem ver o que tinha aqui. Vocês estão vendo essa bola? Isso você está vendo tudo. Desde que o inimigo não tenha stealth, que é afetado por esse ícone aqui, você vai ver o que tem no sistema desde que ele esteja dentro dessa bola. Como você faz isso? Tira o zoom do mapa com a rodinha do mouse. Vai subindo e ver, ó. Aqui é onde tá o inimigo, tá certo? Então, eu também posso ver quanto custa, ó. Pra mim aqui não tem vantagem de eu não ir manual, porque eu vou gastar 50 de combustível pra pular de qualquer jeito. Então, eu andando, eu tô fabricando 37 crédito a cada 100 RU e perdendo 17 de orgânico. Então, vale a pena fazer essa viagem manual. A Blue Star tem essa peculiaridade, tá? De geralmente, esse carinha aí tava com stealth, pode dar load nas posições de combate. Era uma frota. Vamos ver que frota aqui é. Beleza, é um pirata, rato. Todos os piratas têm stealth. Beleza, não tem problema, a gente pode pregar bala nele, ele não é um alvo perigoso. Tá certo? E tá aí a nave dele. Essa arma aqui é uma das melhores armas de energia do jogo Particle Blaster. Eu fiquei a run inteirinha da Nuke Runner tentando pegar ela. Tá, se você pegar duas dessas quando a Nuke Runner, acabou o jogo. Beleza? Então a gente não quer destruir. Isso aqui é uma arma que é feita para drenar escudo e MP. E esses carinhas, a Point Defense, para tranquilo, tá certo? Então eu queria muito pegar esse reator, esse reator, essa bateria e essa arma. Isso é o que eu quero dessa nave. O resto eu não me importo, tá certo? Então o que, que a gente vai fazer? A gente vai usar a nossa BFG para dar overload, não pega o Particle Projector aqui, certo? A gente vai mirar na ponte dele com você. E vocês dois aqui atrás, a gente vai literalmente mirar na bunda da nave. Tá? Não preocupa, não, que na hora que alguém entrar na, na mira, eles vão diminuir o alcance da arma. Tá? Só pra vocês verem como é que. Isso daqui é um do-it-yourself Fire Cannon. É uma arma que é feita para pôr fogo na tua nave. Ponte defense e para isso aqui tranquilo, tá? Só que o tiro dela nunca é defletido. Não, Na verdade, ele pode ser defletido. Ele ignora a escudo. É a pior arma do jogo, tá? Esse Fire Cannon. Tanto o Mark 1 quanto o Mark 2. Beleza, ponte de defesa, por isso que é importante ter, principalmente nesse setor, para essas munições chatas. Beleza? Eu vou soltar o gameplay aqui. Ó, esse tirinho branco é o tiro do Particle Blaster, escudo para ele. Lógico que a gente acertou a porcaria do Particle Blaster. A gente acertou o motor dela que tirou a evasão. Então vamos reajustar a mira na ponte. Ok? Aqui atrás. Já tá com o tamanho máximo da Mira, então deixa eu tirar do Particle Blaster a Mira, eu não quero acertar ele. Isso é muito bom pegar essa arma. E aí tá legal. Vamos ver se os ratos vão reparar ele antes de a gente destruir a nave. Repararam, beleza. Então a gente tem chance de novo. Ó, isso daqui é importante. Isso aqui é uma boarding party, tá certo? Ela tá, ele tá tentando abordar a nossa nave. E o point de defense atira nele e mata a vida da tripulação. Certo? Por isso que é importante ter Point Defense nesse jogo. Point Defense é bem legal, tá? Então, agora é só esperar a nave dele morrer. Essa luta aqui vai ser bem mais fácil tá, do que a outra. Porque, lógico, é uma nave bem inferior. A única arma poderosa que eles têm é o Particle Blast. Ih, tá morto. Beleza, a gente deu MP no Particle Blast pra não poder pegar ele. Eu não sei ainda se você pode pegar armas que você deu MP. Então, a gente pegou um módulo só. Que foi a ponte, ok, upgrade da nós. Tá? Agora a gente tem uma ponte de três pessoas. E Vanguard, ver, qual que é a vantagem da ponte de um, dois e três? É o seguinte: a vantagem da ponte com mais pessoas é que o quanto de evasão ela te dá é 1% por habilidade de pilotagem de cada um que está aqui dentro, não é uma média. Então você tem uma ponte com três pessoas, dá mais evasão, que eu, particularmente, acho um erro de design. Tá certo porque você é meio que obrigado a ter as três pessoas, ok? Então vamos ver aqui. Lembra que eu falei que a gente tinha o pessoal da ponte, ponte 2, ponte 3? ó. Esse carinha aqui agora, pelo menos temporariamente, ele vai ir para ponte, beleza? Porque agora a gente precisa de três pessoas na ponte, certo? E vamos mandar ele lá manualmente para ele guardar a memória dele. Tá não que ponte precise, mas só para não perder o costume. Então vamos salvar tudo aqui. Vamos tirar esse carinha daqui e mandar ele para cá, porque ele já andou pela nave. Vamos tentar de novo, salvar, confirmar, beleza, tá? Então vamos A gente tá um pouquinho longe, vamos dar load no modo paz aqui. Acostuma fazer isso, tá, gente? Você perde um tempinho fazendo isso, mas vale a pena. Esse aumento do sensor é porque o cara saiu do reparo e voltou para o sensor de combate. tá? Todo mundo chegou. Vamos ir para essa estação, vamos desviar da nebulosa aqui para manter o alcance do sensor. Vim aqui, isso é uma estação que vem de mercenários, burro tripulação, tá? É, esse Cryo Sleeper cabe quatro pessoas, esse cabe dois e ele tem um perk legal. Tem uma chance de enquanto eles estarem dormindo, eles gera gerarem sonhos e te dar crédito, tá? Esse daqui não tem, o que a gente tem aqui também não tem. Beleza, vamos ver o que veio de tripulação, esse cara é fantástico, tá? Esse aqui é o melhor tripulante do jogo, ele é o melhor cara para sensor. E escudo, dependendo da, da raça, e reparo, ele também é bom quando ele vem com a skill porque ele move rápido. Só que ele tem um problema: a vida dele sempre é 7 ou 8. Tá. Só que a, o lado bom dele é isso aqui: ó, menos 4. Esse carinha aqui, sempre que você vê ele no setor 1, você quer comprar. Esse cara, a mesma coisa. Geralmente, esses caras são godlike em arma, tá. E eles gastam muita comida. Só que o ponto fraco deles é são de manteiga. Tá certo? Esses caras costumam ser bons para escudo, ponte ou arma, depende da sua sorte. Esse aqui a gente pegou um que é ruim para tudo. Esses caras costumam ser bom para ponte, tá certo? E os ratos costumam ser bom para plantação, tá certo? Quem a gente quer daqui é você e principalmente você, são os dois, tá bom? Tá guarde Como é que a gente consegue isso? Vocês vão vir aqui agora ó, e vender os seus recursos que você não quer usar, tá certo? A gente vai vender todos os nossos exóticos. Lembra que eu falei que a prioridade, principalmente no primeiro setor, é conseguir isso? Então vamos conseguir o dinheiro do jeito difícil, beleza? Vender vocês. Vender não tanto sintético. Eu não gosto de ficar com menos de 140 de sintético, tá? Não costuma ser boa ideia. E agora a gente vai comprar você, que é 297. E você é o nosso cara principal de escudo a partir de agora, tá? Eles vêm andando, tá aqui. Então você vai ser com certeza escudo. Ou não, desculpa, é sensor, tá? Eu esqueci que essa aqui é a versão sensor deles. O que significa que o nosso carinha de sensor agora, ele tem outra função que não seja sensor, provavelmente vai ser um ciências, tá? Então é um sai, beleza? Já vamos mover ele para o laboratório de pesquisa aqui. Ok? Vamos pegar o nosso novo tripulante de sensor e colocar ele no sensor. E você vai ser o nosso cara de armas. Um doce, tá? E repara que a skill dele é nível 5. Beleza? Então, recrutar ele. Então, a gente vai chamar ele de Gun 1, tá? O ideal pra essa nave aqui é você ter. 4, 6, 8 Gunners. Você precisa pra ela. O ideal, tá? Então, a primeira coisa que eu quero fazer com ele é colocar ele no lugar da BFG, tá bom? Então, o robozinho que a gente vai dar um demote nele e você vai virar o meu carinha da BFG, tá certo? Só que esse carinha, como ele é um nisso daqui, enquanto a gente tá em tempo de guerra ou tempo de paz, eu quero ele no freezer, beleza? Porque ele gasta muita comida pro que ele faz. É o counter da raça dele, um doze, né? Você veio bom para quê? Ponte, eu quero você... Skill 4, quanto que a gente tem de skill no pessoal da ponte? Eu odeio quando o jogo faz isso. Vamos lá. Hum, quem são os caras da ponte? Eu tenho dois com skill nível 4, é isso? Não. Um com nível 3, um com nível 3 e um com nível 4. A skill dele é 4, não vale a pena, tá? Comprar ele. Você é pra defesa. O Hand Blaster é uma arma boa, tá? Mas não. Não, não vou comprar um soldado à toa. E você, para Gru, a gente já tem muita tripulação, também não vai precisar. Então vamos reparar a nave. Você reparar a nave, tá? Se você puder, deixa isso aqui em off, ok? Reparar a nave em estação sempre é mais barato do que gastar metal. Você gasta 40 de metal para cada ponto de casco, no mínimo. Tem danos que custam mais. Certo? Só você clicar aqui que você vê, ó. Ou, na verdade, isso aqui só pode ser reparado na estação. E na estação é 25 ou 20, dependendo da estação. Tá certo? Então a gente pediu 275 créditos para reparar. É literalmente um. Eu vou vender um de explosivo, confirmar e a gente vai reparar todo o dano. Beleza? Beleza. Então, é isso. Tá? Então vamos dar uma olhada aqui agora, o que que a gente quer fazer, Eu vou colocar esse outro robô no point defense, que agora eu posso pôr os dois robôs jogo. A gente pode pôr os dois robôs para cuidar de point defense. Tá certo? Beleza? Então esse aqui vai ser o meu loadout de paz. Confirmado. Vamos dar load no loadout de guerra. Tá? Vamos mandar você pra cá, que eu quero cuidar de você ali. E deixa eu ver quem que é que tava designado para ir ali. É você, ó. Que tens que o nível 2. Então você agora vai virar reparo por enquanto. E vamos pôr você aqui. Certo? Não, não tá certo. Porque eu posso pegar esse carinha de Grow e colocar ele aqui como reparo, e eu posso pegar você, porque você tem skill de gun melhor e pôr você aqui embaixo. Beleza? Pequenos ajustes. E o meu carinha que tá aqui no cryo sleep vai ser o cara que vai cuidar da BFG. Tranquilo? Só dar save, confirmar. E agora a gente tem um carinha com skill nível altíssimo na BFG que joga a precisão dela para 23 e o reload em 7.5. OK? OK. Então vamos voltar para o tempo de paz aqui. Só para testar se os robôs estão mantendo. Então, beleza, tá todo mundo certo. Então, GG. Tá, a gente não trocou nenhuma arma. Então é isso aí mesmo. Só dar exit aqui. E, bom, a gente tem que fazer uma luta, então. Ups, voltando pro tempo de guerra. Droga. Esperar todo mundo chegar na posição. Se você sabe onde os inimigos estão, você tem a vantagem de já deixar a galera na posição correta, que é o que eu fiz ali. É só fazer isso aqui, ó. E espera ele vir pra gente. Tá certo? Não tem segredo. Ok? Então, Open com channel. Esse aqui é outro oficial, blá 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 A gente pode é, dar bribe nele Eu não quero, a gente vai fazer combate Duas naves E eles emboscaram a gente por trás Aí veio uma daquelas naves elite e uma nave menor Quando isso aqui acontecer, a primeira coisa que você quer fazer ó, É pegar as suas point defenses e mover aqui pra trás Tá certo? Já manda os dois drones pra lá Bom, perto daqui Eu disse perto daqui Inverte as suas ponte defenses quando isso acontecer, tá certo? Acostuma fazer isso. Essa nave aqui faz dano de energia, com o nosso escudo, talvez tanque, e você faz dano balístico e energia. Você tem muito HP, você não tem tanto HP e você não tem escudo. Então o que eu vou fazer é o seguinte: ó. eu vou pegar os meus lasers, pregar a bala aqui atrás, eu vou pegar a BFG e eu vou atirar por enquanto na arma balística dele aqui atrás, ó. Tá certo? Beleza? Deixa eu colocar isso aqui em cima por enquanto, que fica fora da visão de vocês. Só deixar o jogo rodar. Beleza? Cabe a KBFG é a melhor arma que eu tenho para drenar escudo e ela ainda tem esse perk de dar overload. Tá. Aí aqui em cima a gente já desabilitou a arma do cara. O que, que a gente vai fazer agora? Eu vou trocar os lasers, que seria você. Eu quero pegar bem aqui na frente da nave, que de novo, eu não quero destruir nem isso, nem isso e nem isso, ok? Você que tá aqui embaixo, certo? Não, você é o de cima. O 4 que é o de baixo. Você que está aqui embaixo, eu quero que você mire exatamente nesse canhão aqui. Beleza? Quanto mais perto a arma tá, mais precisa ela fica. Ó, vocês veem quando eu mexo, olha como a mira vai aumentando. Tá certo? Distância afeta. A mira nesse jogo. Por isso que o posicionamento das armas na nave é importante. Tá Legal. E é o motivo de eu falar que a gente coloca as armas, as duas últimas aqui, não deixa elas nessas pontas, Tá certo? Então, é só soltar. Agora meio que tem que ficar de olho aqui para ver a hora que ela morrer, tirar essa última arma e devolver ela aqui embaixo. Eu vi você não dando o amp ali embaixo em BFG. Já foi melhor que isso. Ah, deixa eu explicar outra coisa das armas para vocês, ó. Os atributos de arma é o seguinte. Cooldown, precisão, a área que ela afeta. Um ponto é o tamanho de um módulo desse daqui, tá? É, nunca é defletida, dano em escudo, dano em tripulação, chance de pôr incêndio e dano em MP que desarma a, a coisa por o tempo que falar aqui. Tá? Isso aí que são os atributos. Quanto gasta de energia, durabilidade do módulo. Tá certo? É só isso aí que vocês precisam saber. Eu esqueci de falar isso no episódio passado, foi a Beleza? Foi destruída. Então a gente pode pegar você agora. E. Pode ser aqui. Olha o fogo da BFG se alastrando, tá? Isso daí vai propagando e começa a quebrar a nave do cara inteirinha. Tá certo? Você sobrecarrega a tripulação, destrói os módulos, destrói gerador, destrói tudo. Tá certo? Então toma cuidado onde você mira a tua BFG. Beleza? Ó, esses tiros aqui erraram por causa da evasão. Quando você coloca esse quadrado, seu se ele tipo assim, por exemplo, tem metade dos tiros vai literalmente errar a nave. Ó o que eu falei da Nuke, ó. A Nuke sempre é mirada no meio da tua nave, sempre. Tá certo? Por isso que você tem que pôr as coisas menos importantes no meio da nave. Isso é um padrão de aí do jogo. Então a gente pegou dois módulos, um de cada nave. Pegamos um reator que é melhor já do que esses reatores placebinho aqui, então vamos substituir um aqui embaixo. Certo? Isso aqui é um motor que é pior do que o que a gente tem, tá? Então, literalmente, esse aí é o pior motor do jogo. Um 12, né? Printed Engine. Não é o pior, mas está entre os três, beleza? Ele não é bom nem para economia de combustível. Perfeito? Perfeito. Então, estamos tranquilo perdemos um pouquinho de vida. Vamos dar download no nosso modo passivo aqui. Eu esqueci de novo de tirar. Me lembrem disso quando eu perder o módulo, tá? Vamos mover você para cá, droga. Modo combate. Mover você para cá. Mover você para cá. Vamos guardar. Mas é o mesmo módulo. A posicionamento que eu mandei eles ficarem importa, tá? Eles guardam a posição de acordo com o módulo. Não é de acordo com o slot. Tá certo? Então, se eu inverter as duas armas aqui, o bote que tá aqui embaixo vem aqui em cima, o aqui em cima vem aqui embaixo. Tá certo? O jogo é esperto para fazer isso. Beleza? Beleza. Tá. Uh, tá faltando uma pessoa em ciência, agora que eu percebi. Ups. Então, quem tem skill absurda de alta aqui em ciência, que deveria estar tá em ciência e não tá? Ponte um tá certo, você é grow. Sensor, reparo. Você devia... Tá, em Grow tá certo, tá certo. A gente tá sem um cientista. What the hell? É, ah, não. É verdade, tá certo. A gente não tem o último cientista. Falta pegar a pessoa. Ups. Noob. Então, vamos lá. Star map. Vamos voltar aqui pra reparar a nave do, com preço barato. Ok? A gente vai ter que vender um pouco de recurso pra isso. Tem problema, a gente pegou um monte de sintético do, dessa última luta. Todo o dano. Ainda falta um pouquinho de crédito. A gente não pode mais vender metal, tá nessa situação tão. Eu vou baixar do meu mínimo, pois é, porque acredite a gente vai pegar mais sintético, tá? Reparar todo o dano. De novo é mais barato fazer isso. E no early game você ter muito metal não é ruim, tá? Tem por que fazer isso. E Beleza. Eu gostaria muito de comprar esse Cryo Sleep, mas algo me diz que eu não vou usar ele, então. Beleza. E vamos continuar a exploração. Beleza? A gente não pode fazer harvest nessa gigante. Vamos olhar o beacon do SOS. Provavelmente a gente vai pegar uma crew aqui. Não, não era. Era um modo. Tá, foi o resto de uma batalha. A gente pegou um Cryo Sleep X2. É, por enquanto eu vou guardar ele. Ele pode vir a ser útil mais para frente. Provavelmente não, mas... O seguro morreu de velho. E é o que tinha nesse sistema. Beleza? Então vamos pro próximo. Esse aqui vai valer a pena usar o Warp. Tá, tá muito longe. Beleza, tem um objeto de metal aqui. Vamos nele. Desligar a trap. Ele tá com armadilha. E a gente pegou 22 de explosivos. Tá, o lore desse jogo é uma merda, tá, gente? Caso eu não tenha falado ainda. Então não preocupa muito com ler textinho, não. Beleza, esse jogo vale pelo gameplay. Então vamos lá dar Harvest tem uma chance de Plasma Storm. Esses módulos você sempre dá harvest porque no geral vale a pena. E mesmo que não vale a pena nessa troca de recurso, às vezes tem nave perdida, essas coisas que você consegue outros módulos e outras coisas, tá? No geral vale sempre a pena fazer esse harvest, ok? Então estou feliz com até aqui. Aí agora a gente vai vir para o próximo sistema que vai estar tá muito longe para ir de warp, é muito longe, tá? Só que eu, eu já vi já que não vai ter o combate de cara, então a gente pode warpar direto. Beleza? Você sempre entra na borda do sistema em direção que você veio. É importante saber isso também. Sistema aqui gigante. Tá, eu estou evitando de andar na nuvem para não reduzir o sensor. Beleza, essa aqui é uma colônia Play -E. play Play é um é super legal. Isso aqui é uma das coisas que é legal, Lore. Então é o seguinte: isso aqui é uma civilização que ela é. Todo mundo da civilização tá num jogo online. Literalmente, a civilização inteira. É tudo jogador de Free Fire. E eles não têm tempo para receber visitantes. Você conversa com uma AI, tá certo? Então vamos lá. Vamos contatar. Beleza, ó. tá falando que todos eles estão ocupados e pergunta se você quer jogar o jogo. É, é arriscado, tá? A gente vai jogar. Beleza, então a gente vai mandar um voluntário para fazer E reparo. Ele fala, é um risco de um tripulante. Você quer arriscar? Sim, a gente quer. Beleza, então vai lá. Veio uma, uma nave pegar o tripulante, levou para a cidade dos caras para fazer participar do jogo. Vamos descobrir se nosso carinha é campeão de Free Fire ou não. E a gente ganhou, beleza? Então, quando você perde, você tem chance de perder o tripulante, ele ficar preso no sonho do jogo para sempre. Se ele vencer, você ganha um módulo, tá? Então, é arriscado, mas de novo, setor 1 é o lugar que você quer fazer isso. Não vai me fazer isso aqui num setor 7, por exemplo, tá? Beleza? E tá aí a gente ganhou um módulo bem bosta, que é um shield de decoy. Tá certo? OK. Então, deixa eu ver se eu posso pôr esse shield de decoy ou não. 43 de energia. Se eu ligar o modo de nave, a gente tá em reator sobrando, tá? Então não precisa de tanto reator. É bom ter reator de backup, mas a gente vai sobreviver sem. Ou o que eu posso fazer é isso aqui, ó. Guardar esse PD por enquanto e pôr o shield de decoy aqui. Tá certo? O que o shield de decoy faz? Ele aumenta a vida da minha nave em 5 e aumenta o meu escudo em 3. Só isso. E para o inimigo ele aparece igual esse modo de gerador aparece, tá? Ele é considerado um gerador para o inimigo. Beleza? Mas ele não tem impacto nenhum. Ele é uma Shield Battery super eficiente que dá armadura. Você vê ele desse jeito, tá certo? É um módulo bem ruim, tá bom? Isso aqui é coisa que quase nunca se usa. Se usa, você tem espaço sobrando, que essa nave geralmente tem um pouquinho. Tá legal? Deixa ele aí. Não tá fazendo mal para ninguém. Então vamos continuar aqui. Chegar bem na borda. Tá, não cola demais não, porque às vezes você dá trigger sem querer. Ligar o modo combate. Beleza? Não vou me esquecer dessa vez de dar story em você, ok? Posso até colocar esse PD aqui de volta se quiser. Beleza? Uma outra coisa que você pode fazer, em vez de pôr o PD, é colocar um gerador. Por que, Vanguard? Porque é bom ter um excesso de energia. Porque você nunca sabe quando o tiro vai bater aqui e automaticamente ele vai desligar uma shield battery, ter o radar ou as armas, tá certo? Então, você tem um excesso de energia em nave grande, é algo sábio de se fazer. Beleza? Vai ajudar mais do que aquele PD ali, confia. Tá bom? Então, vamos lá. Beleza? É uma grande nave com pelo menos três sistemas de armas. Outro oficial. Beleza, a gente vai lutar com ele. E tranquilo. Tá, a nave que ele detectou foi essa. Ó, essa navezinha aqui passou no radar. Então é o seguinte, essa nave tem dois sistemas de energia e um sistema de Fire Cannon. Que é o Não Do It Yourself do Fire Cannon. Duas PDs geralmente param isso aqui. Tá? Às vezes um ou outro tiro vai passar. Essa nave tem 17 de vida. Essa tem 22. Ou seja... Mesmo ela tendo escudo, ainda vale a pena matar essa antes de matar aquela, por conta da diferença de poder de fogo, beleza? Tem algum módulo aqui que eu quero? Isso aqui é um Stealth Decryptor, bem ruim. É, honestamente, a única coisa que eu tenho interesse aqui são os reatores. Então, pode pregar bala, mirar aqui, mirar aqui. Vocês que são grandões, aqui. Se acertar o reator, acertou. Tá? Esses reatores aí não são nada. Ai, meu Deus, eu preciso deles, senão minha vida não tem mais significado. Não, não é assim. Beleza, já pegamos a arma lá no fundo. Ok, considerando que a gente já pegou aquela arma, eu vou trocar a BFG para tirar aqui embaixo. Eu odeio abrir essa janelinha, isso aqui é uma das coisas que eu não gosto da Wii, ele ficar abrindo a arma. Beleza, ó, pegamos a arma dele, vamos pôr ela em fogo e ainda dá um MP, exatamente o que eu queria. Certo? Tiramos bastante da pressão dos nossos escudos. Então, o Fire Cannon foi interceptado. A gente vai fazer isso aqui sem levar nada de dano. Essa luta aqui é relativamente fácil. Tá? Se o escudo segurar, a gente vai sem levar nada. Provavelmente vai. Ó, isso aqui é importante. A nave viu que vai morrer tá carregando o Warp Drive. Se você destruir a ponte, geralmente o Warp Drive desarma. Mas se tiver tripulação no Warp Drive, ele não desarma. E Tem, tá certo? Então a gente vai pegar o nosso BFG e mirar no meio do Warp Drive aqui agora. Certo? Deixa a nave ali embaixo. Essa nave aqui não é prioridade agora. Ela já, inclusive, ela nem tem mais arma. Tá? O fogo destruiu a arma. Então é o seguinte. É... Se a nave escapar, você não pega o salvage. É só isso. Ok? Então vamos lá. Provavelmente ela vai morrer antes da gente pegar o reator, mas. Pronto, bom, faleceu. Vocês vão perceber que algumas naves têm sérios problemas com isso daí, tá? Não é o caso dessa daqui. Okay. Então vamos tentar matar essa aqui rapidinho, ver se a gente salva esse microreactor, que é um pouquinho melhor do que esses reatores aqui. Tá, o micro 2. O micro 1 um é um dos piores reatores do jogo. Tá, a graça salvante dele em relação aos Do It yourself é que ele tem 6 de HP, os outros nem isso tem. Mas ele, ele tá entre o segundo e terceiro pior reator. Beleza? Dois módulos, tudo isso aí de loot. Vamos embora. A gente pegou uma ponte para uma pessoa, que nenhuma nave vai usar, e um motor que vai virar recurso. Beleza? Perfeito. Levamos zero de dano. Era o objetivo. Tranquilo? Tranquilo. Então vamos devolver aqui a nossa Cryo Sleeper da Load. E tem um exploit desse jogo que é o seguinte: se eu tiver em combate, eu posso literalmente pegar esse container e fazer isso. Ó. Isso aqui não me impede de fazer combate. Eu posso usar o slot dele para pôr um módulo. Tá? Essa nave não. Você usa muito isso com a Nuke Hunter e a Tigerfish. Eu não vou fazer isso nessa nave, tá? Mesmo porque quatro slots dela são obrigatórios ser container. E o Dev cagou no pau que ele devia ter feito toda a nave ter pelo menos dois slots obrigatórios de container, e se ela tem excesso de metal, você não podia usar o recurso no combate. Mas não foi eu que fiz o jogo, então beleza. Esse jogo é cheio desses pequenos problemas, tá? Então, ó. Explorar o planeta. Tá, tempestades magnéticas, a gente perdeu o recurso, ele me avisou disso, tá? Que o planeta tinha tempestade e a gente só levou external damage para nada, ok? Então agora, ó, a gente tem que vir pra cá e depois pra cá, tá? Não vai valer o combustível, daqui pra cá eu acho que vale, mas daqui pra cá não, ó. Tem uma frota lá, vamos ver que frota que é, se é um trader ou um inimigo. É um inimigo, se eu warpar agora, eu caio de boca nesse inimigo. Então o que a gente vai fazer? Modo de combate. Vamos clicar em Sector, vamos warpar e a gente já vai cair diretinho nele. Por isso que é importante você olhar para onde você tá indo, ó, tá vendo? Então eu já preparei a nave para isso. Ok? A Nuke Run isso é fundamental fazer. Certo? Então vamos lá. Beleza, essa luta é super fácil, tá? Essa aqui é a arma que o meu escudo vai negar, point de defense para, point de defense para. Então a gente pode fazer com super calma essa luta, tá legal? O que eu quero aqui é esse container FO. E aqui eu quero esse container FO. É literalmente os dois módulos que eu quero. Tá bom? Então vamos mirar na nave. Eu vou mirar literalmente na ponte aqui. Ok? Vamos usar as armas que estão nos lados próximos para a gente ter precisão nos tiros. Beleza? Vou pegar você. Hum. Eu vou mirar fora para não correr risco de pegar o container. Eu sei que tá, não é a melhor mira, mas esses caras não são ameaça, tá? Então não preocupa. E você aqui? Beleza? Só soltar agora e assistir a luta. Então você pode lutar até contra três naves ao mesmo tempo, tá? Isso é o pior que o jogo joga em você. Não preocupa não, tá gente? Vai piorar muito ainda nos combates antes de melhorar, tá? Então, você aqui... E você... aqui. Uma outra dica, tá? Quanto mais módulos da nave inimiga você danificar, teoricamente, maior é a tua chance de pegar os módulos que você quer. Então, tenta espalhar teu dano de propósito, tá certo? se você danificar o máximo possível que você não quer pegar. Beleza, ela explodiu. E vamos ver. Beleza, pegamos três módulos. E a gente pegou um dos reatores, que é um pouquinho melhor que um reator desse daqui. Então vamos substituir. Esse aqui é o micro-2, ele dá um ou dois a mais de energia, dois a mais de energia. E o um motor outdated que gasta combustível pra cacete, porque ele faz, tá? Então os dois aqui são sucata. Ó, repara que a gente já estourou o limite de metal. Beleza? Quando isso daí acontecer, você tem algumas coisas que você pode fazer, beleza? Primeiro, craftar aquela arma que eu falei. Segundo, a gente vai mandar essa ponte pro além, tá? E vamos ver se a gente tem recurso para fazer alguma parede não porque a gente não tem os 10 exóticos que precisa. Então, vamos lá. Não guarde como você sai desse pico. Relaxa que tem como, a gente vai fazer. Deixa eu só pensar certinho aqui para não fazer besteira. Bom, primeira coisa é dar store em você. Segunda coisa, a gente vai clicar aqui, ó, e a gente vai fazer um do it yourself metals. Provavelmente é ele. Deixa eu só ver se não tem um combo. Não, não tem. Então, um container para guardar metal extra. Você pode fazer em qualquer lugar, inclusive um slot de arma. E eu ainda preciso de mais um espaço. Se eu guardar um reator desse e dar scrap em você, que eu não pretendo te usar, a gente pode fazer algo tipo isso aqui: ó, dar um store em você, clicar aqui e fazer um container do it yourself de sintéticos. Ó. Beleza? E a gente pode rodar temporariamente com dois containers extras, feito na gambiarra, para fazer alguma coisa produtiva. E de novo, eu esqueci de tirar o Cry Beleza? A gente não precisa de tanto reator de backup. Eu posso jogar esse reator fora. E aí a ironia é que agora eu consegui os 10 que eu queria aqui para fazer o upgrade. Valeu, Vanguard. Gênio. É, tá. Bom, primeira coisa que a gente vai fazer é pegar aqui onde está essa Shield Battery. Select Slot. Upgrade to Core. Vamos pegar aqui onde está o Shield. Select Slot. Upgrade to Core. Não dá para fazer o upgrade de híbrido ainda. Vamos pegar você. Select Slot. Core. E você aqui. Select Slot beleza que aí a gente nem vai precisar mais usar esses carinhas aqui por enquanto mas vamos guardar eles na bag sempre pode ser útil beleza tá certo vamos guardar por que que subiu o teu HP você fazer o upgrade do slot para core dá mais um de HP para nave e eu queria deixar bem claro uma coisa você fazer downgrade te devolve recurso ok que é algo que eu devia ter Lembrado na né, runa no Kim Runner que eu não teria perdido os HPs permanentes que eu perdi. Foi me meu lá. Mas enfim, voltando. é Só que você não pode fazer downgrade do híbrido pro core. E isso é de propósito, para você não usar os slots para guardar recurso. Que é exatamente o que eu falei da arma aqui. O dev pensou nisso nos slots, mas não pensou na arma. Tá certo? Então, lembrem-se disso, ok? se transformou o slot em híbrido, você perdeu um ponto de HP pra nave. Estava morte. Esse negócio de slot eu não entendi. Como é que é isso? Quais tipos de slot tem no, no jogo? Lógico, os slots de warp, de motor e ponte, que são fixos, tá? Você não pode mexer esses três de lugar. Cada nave tem o seu, em cada um é num lugar fixo que não pode ser mudado. Você tem os slots de container, que só pode ir container, interno, que pode ir qualquer módulo, que não seja arma, ECM e ponte defense. Você vai ter os, os slots híbridos, que pode ir qualquer módulo, menos arma, e o slot de arma que pode ir qualquer módulo. Menos, lógico, ponte, warp e motor, tá? Esses aí são os slots específicos. Entenderam como é que funciona? Então a vantagem de você pôr slot híbrido é para você poder pôr point defense neles ou ECM. A desvantagem é que você não pode converter eles para slots core e perde ponto máximo da nave. Lembrando que se esse HP aqui zerar, eu tô morto. Vamos ver de como que eu sei que slot é o que na nave. Deixa eu mostrar a partir desse daqui que fica fácil. Ó. Toda vez que vocês verem um slot que tem esse pontinho aqui no meio que eu tomara que no vídeo dê para vocês ver assim dá, esse pontinho significa que é um slot híbrido. Esse quadradinho significa que é um slot de arma. É só isso. Se não tiver nenhum dos dois é um internal core ou container. Tá? É assim que você acha que slot é o que na tua nave fácil, né? É, eu queria ter sabido disso quando eu comecei a jogar o jogo. Deixa eu devolver a arma aqui para cima. Beleza? Vamos ligar o modo de paz que eu devia ter feito enquanto eu tava falando, O cérebro é autista demais para isso. Beleza? Então, Star Map. Vamos ver essa gigante gasosa. Beleza? O risco aqui é mediano. Então, vamos lá. 64 de combustível, vamos vir aqui nos módulos usados, opa, modo de guerra, tá, esse aqui é um solifício, isso é um dos bosses opcionais do jogo, tá certo, é, é o seguinte, esses caras eles acreditam que fora eles tudo no universo é imaginário e eles lutam contra as ilusões, se você escolher batalha, ele vai falar exatamente isso como uma ilusão podia dizer e vai lutar contra você. Você pode questionar ele, que eu nunca fiz, e você pode oferecer uma explicação razoável do porquê você pode ser real e ele vai te deixar aí, tá certo? Então é... se você tiver numa nave fraca, opte por sair fora, você não paga a penalidade, isso aqui é um boss opcional. Entendam assim. A gente, lógico, preparar pra batalha, e vamos ver se a gente pegou. Ó lá, tá vendo? Você não vê? Isso prova exatamente é, que a gente está dentro de uma ilusão. Nenhum capitão é, iria concordar em fazer batalha mortal tão facilmente. Beleza? e a gente pegou a nave pequena tem duas versões dessa nave tá a versão maior tem três nukes a versão menor tem uma nuke só o que ela tem de interessante aqui essa arma é muito boa no early game mas não para essa nave esse ECM dá mais 7 de evasão o melhor SM do jogo dá mais 9, então ele é muito bom esse container é meio meia boca mas pode ajudar a gente no early game essa shield battery é um pouquinho menos eficiente do que a azulzinha que eu gosto mas ela é muito boa o warp upgrade para gente Tá certo? Esses reatores são upgrades pra gente. Essa placa é uma das placas que dá 9 de HP, mas ela é feita de manteiga. Esse PD é inútil. Esse míssel aqui, toma cuidado, olha o dano dele ali com tripulação. Ai, ó. Tá, ele tem 100% de chance de fazer um X4 de dano numa área de um bloco em tudo que estiver boiando aqui no meio da minha nave. Por isso que você tem que tirar a tripulação do meio, beleza? E essa arma aqui ó, é a arma que a nave, o passaralho espacial começa. Ela gasta 4 de, não, não é essa, é uma outra versão dela que gasta ainda mais comida para tirar, tá certo? Então é o seguinte, é, o foco nosso da nossa, dessa nave aqui é conseguir os reatores. Isso é o que a gente mais quer agora, tá bom? Então, só que essa nave tem muita evasão. A evasão dela é 55, então não tem muito o que você fazer. Mira no meio, no centro de massa da nave e reza para as coisas darem certo. Tá bom? Não dá para micrar ela nesse estágio porque de novo ela é um mini boss. O que você pegar aqui é lucro. Certo? Olha o nosso escudo indo pro saco. Quem derreteu o nosso escudo foi essa arma aqui. Ó. Ela é uma arma feita para destruir escudo. Certo? Ela faz 9 de dano a cada 10 segundos. Beleza? Teu então, escudo não vai segurar o dano dessa nave, nem tenta. Ok? Então. Agora é rezar pra ela não acertar as nossas armas. Que ela, sei lá, ela tá mirando na minha BFG. Beleza? A gente pegou o warp drive dela. Isso é perfeito. Que okay, significa que ela não vai poder escapar. Às vezes ela escapa e você só levou dano de graça. Tá, reparou a ponte? Olha a nossa arma errando totalmente aqui embaixo. A gente pegou um dos reatores que diminuiu um pouco o dano que a gente vai levar. Tá, essas armas anti-escudo, via de regra, elas não fazem muito dano em casco, módulo, essas coisas. tá? Elas são bem fracas contra isso. Ó, nosso PD parou o torpedo, você não devia estar tá aí. Ou a nuke, né? Esse jogo chama torpedo de nuke. É porque algumas são literalmente nukes mesmo. Ó, acertaram o nosso warp drive. Nosso escudo voltou, não por muito tempo. Beleza, ele tá com 5 de vida. E repara que a gente tá sobrecarregando o reparo dele tá? A crew dele não tá dando conta de reparar a nave. Vocês vão perceber que no fim do jogo eu vou estar tipo 20 tripulantes reparando, tá? É normal isso. A gente tá levando bastante dano. Tá? De novo, a Blue Star leva mesmo muito dano a costume. E a gente tá sem sintético, isso é perigoso, tá? Se tá sem sintético, significa que os seus módulos que ficarem danificados não podem mais ser reparados. Certo? Mas a luta já acabou, foi tranquilo. Ok? Por isso que é bom ter uma arma dessa de backup que você pode dar scavenging nela quando precisar. Essa luta não deu pra gente nenhum sintético, que é ruim. E a gente pegou o SM dele. Esse SM aqui vai ser fantástico pra gente. Porque agora eu posso, se eu quiser, instalar ele aqui durante o combate. Tá certo? E ele vai dar pra gente sete de evasão extra na nave, que na Bluestar ajuda pra caralho. Tá certo? Beleza. Porém, a gente precisa de sintético. E você é o escolhido pra me dar os sintéticos pra eu poder reparar minha BFG. Tá certo? Tem que tomar cuidado com os combates agora, porque a gente literalmente não tem sintético pra reparar módulo isso pode sair do controle fácil, tá certo? Beleza? Então, vamos pôr o Cryo Sleep aqui. Vamos dar load no modo passivo. Star map. A gente tem um reparo aqui ainda bem. Então, esperar todo mundo ir na posição. Menos 21. Era menos 21 que a gente tava, era menos 17. Ah, menos 21. Inclusive, eu acabei de lembrar de uma coisa que eu tô dando mole aqui. Ó. Esse pet gasta comida, então eu posso manter ele congelado no modo de paz. Se ele desderpar. Ok, é uma mais de comida que a gente não vai gastar. É mínimo e máximo, mas... Seguro morreu de velho. Então, ó... E vamos ver. Esse aqui, ó, é o melhor módulo. Lembra que eu falei naqueles com, aqueles planetas de integridade que você pode pegar? Esse é o melhor módulo que vem dele, tá? É o Integrity Hardpoint T9, ok? Vamos ver se tem alguma coisa legalzinha aqui. O Lança Missile Rato é legalzinho, legalzinho, tá? Tipo, mas a gente tem um melhor, que é esse carinha aqui, ó. Então, Só pra vocês compararem a diferença dos dois. Esse daqui faz o dobro de dano em projétil. Tá certo? Tem menos chance de incêndio do que esse, tem uma mais de precisão, o resto eles são iguaizinhos, tá? Esse aqui recarrega um pouco mais rápido, só que o nosso gasta mais munição para fazer a mesma coisa, beleza? Mas esse lança-missil é melhor, confia A gente vai usar ele no boss, tá? Uh, beleza. Isso daqui é um item legal, ele faz combustível a partir de orgânico e sintético, não é para essa nave, tá? Essa nave não usa isso aqui, de novo, orgânico é preço premium pra gente. Tripulação. Tem um robozinho de incêndio. Uh, não nesse estágio. Tá? Geralmente eu compro todos os robôs, mas é mais pro fim do jogo. Agora a gente está mais preocupado em conseguir os 475 créditos para reparo. E a gente vai vender todo o metal, porque a gente não está usando o metal para reparar. Ok. De novo, é muito mais barato fazer isso por aqui. Eles estão vendendo sintético a um cada, então a gente vai comprar para reparar os nossos modos internos. Vocês viram na última luta eu quase tomei. Isso aqui é o pior preço de sintético do jogo. Tá em estação. Nunca vendo esse sintético aqui. Explosivo aqui tá um pouquinho caro, orgânico tá caro, combustível tá caro, ou melhor, não tá barato. E é isso. Beleza? Vamos explorar esse último planeta aqui e a gente encerra o primeiro episódio. Beleza, um planeta sem vida com energia do warp. Vamos ver pode ser uma tecnologia precursora e é um robozinho precursor vamos aproximar ele ele está falando de ele tentou comunicar com a gente e o robozinho nosso falou segurança tá então vamos aproximar e aí ele literalmente saiu fora deixando para a gente só research mais nada tá, ele falou uma história metafórica sobre os precursores e e eles simplesmente saíram fora, porque para eles era ruim demais ficar de testemunha da nossa miséria. Tá? E o robô foi deixado para trás apenas para contar essa história pra gente. Né? Lore do jogo. Beleza? Beleza. Então agora a gente tem que vir no modo try-hard pra cá, depois vim aqui e aqui. É só isso, beleza? E pra fazer isso tem que esperar o planeta girar até aqui. Então, que é um ótimo ponto para terminar o episódio. Muito obrigado pela sua audiência. Espero que vocês estejam gostando desse detonado. E a gente se vê no próximo episódio de Short Strip To Earth, tá? Qualquer dúvida, vocês sempre podem me procurar no Facebook do canal. O link está na descrição. Deixar nos comentários do vídeo. Todo sábado eu leio os comentários do canal. tá? E qualquer coisa também para isso. Aquele abraço, gente.